que eu tenho, assim, o primeiro sonho de criança era ser fazendeiro. Sempre gostei muito de natureza, de animais, né, de bichos, e sempre prestei muita atenção nos ciclos da natureza, né, na época de inverno, no céu, onde a lua ia, onde o sol nascia. Sempre esteve nos meus projetos, meus planos, mudar para a área rural, não como aposentado, não para lazer, mas para trabalhar, mudar realmente a direção da minha vida, né? Vânia também tinha um projeto de um dia morar na área rural e a gente se encontrou nesse projeto e começamos a procurar um lugar. E aí, quando a gente achou essa casinha, que era uma casinha super simples, né? Mas já estava aqui toda a sua energia de história, né? De gente que já tinha passado por aqui. We saw.